obra que damos a ver é um retrato miniatura que pertence à coleção de miniaturas do Mená e foi integrada nas coleções em 1961 e é da autoria da miniaturista americana Eula Vivens. A coleção do Mená é composta por 242 retratos miniatura. Os mais recuados datam do século XVI e os mais recentes do século XX. Estas três miniaturas que foram integradas em 1961 são, portanto, as miniaturas mais atuais da coleção. O retrato miniatura, tal como o nome indica, é uma pintura pequena. Originalmente, o termo deriva do minium, o chumbo vermelho utilizado para a iluminação de livros. Só mais tarde é que o termo se refere ao tamanho estándar dos retratos miniatura. Giorgio Vasari, historiador da arte do Renascimento, fez notar em 1550 que Giulio Clovio era excepcional como miniatore, ou seja, pintor de coisas pequenas. Por volta de 1600, o pequeno formato era visto como intrínseco à miniatura. Os limites das dimensões eram para que fossem formatos portáteis, objetos diminutos o suficiente para caberem na palma da mão. As miniaturas destacam-se pela combinação da técnica, tamanho e escala. Estes três elementos que, quando conjugados, definem o que é considerado uma miniatura. O marfim é usado como suporte para a execução de miniaturas desde o início do século XVIII. A primeira artista a utilizar o marfim foi a veneziana Rosalba Carriera. Por ser esbranquiçado e translúcido, é mais luminoso e resulta em encarnações, cabelos e tecidos mais brilhantes, dando mais veracidade aos retratados. Contudo, tem desvantagens técnicas. A superfície do marfim é dura, não porosa, escorregadia e o pigmento não adere tão facilmente. O marfim é limpo para remover todos os óleos orgânicos e lixado e só depois pode receber a tinta. Para evitar que o marfim se movesse, eram fixados outros pedaços de papel à lâmina de marfim. Muitas vezes cartas de baralho ou desperdícios de papel, jornais, recibos ou envelopes. Existem três procedimentos técnicos utilizados para a execução das miniaturas: o pontilhado, o tracejado e a pincelada solta. O pontilhado consiste na aplicação de pequenos pontos de tinta com a ponta do pincel, em camadas muito finas e suaves, para criar algumas mudanças de cor. O tracejado permite aplicar a tinta em linhas cruzadas e sobrepostas, para criar uma gradação na cor. E a aguada, portanto a pincelada mais solta, geralmente é utilizada em camadas. O mais utilizado é a aguarela, mas também vemos algumas miniaturas executadas pelo guache e também pela têmpera. A miniatura retrata uma rapariga que está a 3 quartos, sentada num canapé de estilo vitoriano. Na mão direita segura um canário e usa um vestido cintado com corpete. Tem uma saia bastante rodada, com um decote redondo, que lhe deixa a descoberto os ombros. Esta pintura acusa alguns traços de modernidade, principalmente na definição do desenho e na cor. Mas o ambiente e a indumentária denunciam gosto por uma moda mais recuada. No verso, podemos ler uma inscrição, escrita à mão pela própria autora, onde lemos Model, Russian Princess e a sua data, 1923 ou 24, que faz parte de um conjunto de miniaturas que viajaram consigo quando Eulabi se muda para Lisboa em 1956 e continua na sua posse até depois dar entrada no museu em 1961. Muitos miniaturistas pintavam primeiro e vendiam depois e usavam os ganhos para comprar material e expor outra vez. Quando Eulabi vivia em Nova York, costumava alugar figurinos ao Art Workers Club, um grupo de mulheres que fornecia indumentária histórica a artistas e modelos. E deste modo, tinha sempre no seu estúdio à disposição
um conjunto de vestidos ou de adereços, como se de uma encenação teatral se tratasse. Depois de uma queda de popularidade com a invenção do daguerreótipo em 1839, a encomenda do retrato de miniatura entra em declínio. A fotografia, apesar de ser apontada como a vilã, não chegou a eclipsar totalmente a miniatura, embora tenha tido um grande impacto na profissão. A miniatura continua a evoluir nos anos seguintes e muitos continuam a preferir uma imagem idealizada que o retrato em miniatura proporcionava. O retrato fotográfico ganhou terreno, sobretudo na classe média, que preferia a verossimilhança da fotografia. Mas as classes abastadas, herdeiros naturais da tradição do retrato miniatura, sustentaram o revivalismo deste meio. Os primeiros fotógrafos baseavam o seu trabalho na miniatura, na pose, no formato oval da imagem e nas molduras das miniaturas. Alguns dos miniaturistas começaram a trabalhar com fotógrafos ou a colorir fotografias a preto e branco. A disputa com a fotografia acabou até por contribuir para o revivalismo da miniatura no final do século XIX. Na viragem para o século XX, a industrialização gerou interesse no ressurgimento de objetos produzidos manualmente, potenciado pela filosofia dos movimentos Arts and Crafts e Art Nouveau, levando ao surgimento de um conjunto de artistas talentosos na arte da miniatura, sobretudo nos Estados Unidos da América e Inglaterra. É curioso constatar que 80% desses artistas eram mulheres. Muitas dessas artistas frequentaram escolas de artes importantes e sustentaram carreiras durante meio século. O período do revivalismo da miniatura acontece de 1890 até 1930. Nesta época, a miniatura, a par com a natureza morta e as cenas de género, eram consideradas das poucas formas artísticas apropriadas para a mulher. Esta adesão deve-se em parte aos movimentos de incentivos a uma carreira, aos direitos de voto e à inclusão das mulheres na esfera pública. Este mercado, dominado por mulheres artistas, gerava até algum desconforto, chegando o miniaturista William Beyer, que era um líder reconhecido da miniatura revivalista, a acusar as suas colegas mulheres de tirarem comida da boca dos seus filhos. Muitos destes retratos continuam a ser pintados em marfim, mas outros em materiais plásticos sintéticos, como a celuloide, visto que o marfim se tornou cada vez mais difícil de obter. Na década de 30, os objetos pequenos e portáteis já não estavam na moda, e o retrato miniatura começa a ser referido como table portrait, reforçando o seu papel de arte decorativa. Nascida em Greenfield, Illinois, Willard B. Dix faz parte do conjunto de miniaturistas que impulsionaram o revivalismo das miniaturas no final do século XIX e inícios do século XX, nos Estados Unidos e na Europa. Em 1899, quando Willard B. tinha 21 anos, muda-se para Nova York. O seu objetivo quando se instala em Nova York é ter formação artística para ser uma pintora de pintura a óleo de grandes dimensões. No entanto, Willa B. vai viver da miniatura e é o seu sustento até quase ao final da sua vida. A artista casa-se em 1910 com o advogado nova-iorquino Alfred Becker. O casamento gera dois filhos, Philip e Joanne. A primeira de muitas miniaturas que representa o primeiro filho de Willa B. foi pintada em 1912 e pertence, nos dias de hoje, ao Metropolitan Museum de Nova York. Esta miniatura valeu-lhe a atribuição de 4 prémios, incluindo a prestigiada medalha de prata do Salão dos Artistas Franceses, em 1927. Em setembro de 1929, teve a sua primeira exposição individual em Nova York, uma exposição de table portraits. Os table portraits eram miniaturas de formato maior e podiam ser colocadas sobre uma mesa numa sala de estar. Em 1956, Willa B. muda-se para Lisboa, onde vai passar a viver na York House, uma pensão
que recebia muitos diplomatas americanos, mas também expatriados europeus. Pouco tempo depois da sua chegada a Lisboa, e sabendo que muitos museus recebiam palestras de investigadores estrangeiros, decide marcar uma reunião com o então diretor de um dos mais distintos museus portugueses, localizado a poucos metros da York House, na Rua das Janelas Verdes, o Museu Nacional de Arte Antiga. Propõe a João Couto a apresentação de uma palestra sobre a história do retrato miniatura. João Couto, depois de apreciar alguns dos seus trabalhos que o Labi tinha levado para ele ver, fica claramente impressionado e declara: Madame Dix, nós vamos receber a sua palestra e vamos ter uma exposição das suas miniaturas. A exposição viria a inaugurar no dia 3 de janeiro de 1958. O evento foi noticiado pela imprensa em Portugal e em Nova Iorque. A exposição de Ulabi no Mená foi a primeira exposição retrospectiva de uma artista viva neste museu. Thank you.